A Minecraft mais os corações tem poderes. Coração de grama desbloqueado. Caraca, olha a missão já, rapaziada. É matar 10 villagers, pô, já sim. Nosso objetivo aqui é pelo menos conseguir 3 corações. Ó a vila ali, rapaziada. Vou fazer uma chacina aqui, velho. A gente vai ter que matar esse cara aqui, né? Foi de cascão e cebolinha. Tchau, village da minha pomba. Aí, rapaziada, desbloqueamos um coração do village. Se eu apertar o shift, me mostra onde tem os minérios, velho. Só dá um movinho nele. Mas não, mas aí o gato também não me ajuda, né? O antagonista. Vai se fuder. Tá, rapaziada, vamos ver aqui. Onde é o olho? Caralho! Será que consigo me matar? Vamos até lá embaixo. Ah, agora eu tenho que ir atrás das ametistas, rapaziada. Beleza, rapaziada, vamos lá. Para com essa porra, Minecraft. Cara, tem um pinto na minha boca. Se vocês quiserem que eu traga a parte 2, rapaziada, porque tem mais coração, mano. Só comentar aí. E, rapaziada, o datapack foi feito pelo Diamond. Tchau.